então, o que é a tal da permacultura? Para aqueles que já conhecem, é tranquilo. Para aqueles que tiveram um pequeno contato, talvez tenha dúvidas. Você edita depois, não? Bom, a atual relação entre o homem e o planeta é mais ou menos essa aqui que a gente vê na nossa civilização. Cada vez o homem abre passos mais largos e mais distantes da natureza. Cada vez a gente vive uma vida mais artificial e entende que essa vida artificial é qualidade de vida. Não é verdade? Se a gente for na cidade, a gente vai ver o quão as pessoas estão distantes disso. E o que, que a gente pretende com a permacultura? É claro que é o contrário, né? Fazer uma reaproximação do homem com a natureza. Buscar essas relações e fazer o homem entender que elas são necessárias. Antes que seja tarde demais, é claro, né? E é claro, né? A gente devia, no fundo, adorar o planeta. Porque nós somos totalmente dependentes desse globo que está aí, que a gente julga que é grande, mas no fundo, é um mundãozinho, né, eu digo. É um mundão grande, mas ao mesmo tempo ele é pequeno, né? Não é quando você... Mas afinal, o que é permacultura? Vamos destrinchar essa palavra aí. Na década de 70, a Austrália, que é um país que fica lá do outro lado do mundo, né, e que é um país, ele é 80% dele é deserto, ele só tem as bordinhas que chove, é onde dá para plantar, o resto não dá. Então eles pegaram esses 20% que sobrou e, ó, lascaram, fizeram agricultura convencional de tal forma, jogaram muito veneno, que rapidamente esses 20% começaram a perder energia, e aí começou a não produzir, e aí eles, desculpa o termo, eles sentiram a água bater na bunda, não, é o contrário, a água deixou de bater na bunda porque faltou água para produzir. E aí sem água, vocês sabem, não cresce nada, né? Então lá na década de 70, eles conseguiram presenciar isso, eles estavam com problemas ambientais muito grandes. Aí vem a charge ali, que é o petróleo que a gente puxa, né, de canudinho, do fundo da terra, está acabando, né? Essa era a visão do tipo, você pode até usar o petróleo para transportar alimento, fazer esse alimento chegar no mercado, você não perceber que está faltando alimento na mesa, porque vai no mercado, quem entra no mercado olha uma gôndola de fruta, não diz que está faltando. Mas quanto de petróleo foi utilizado para aquela gôndola estar cheia de fruta? E não é só o petróleo para transportar fruta, é o petróleo para mover o trator, é o petróleo para carregar um insumo químico para a agropecuária, é o petróleo para fazer o fertilizante, para fazer o veneno e assim vai. Então o que a gente vê, na verdade, numa gôndola de mercado é quase uma miragem. E que não é nada saudável, a gente sabe disso também. Né? Então, dois caras, que é o Bill Mollison e o David Hungry, que são o Bill Mollison e o David Hungry, eles propuseram um sistema que eles chamaram de agricultura permanente. E eles chamaram isso de permacultura. Essa agricultura permanente é uma agricultura que não é um sistema estático, mas ele é permanente no tempo e no espaço, tão parecido quanto a natureza. Por isso que eu falei para você, a gente vai olhar para a natureza e vai dizer assim, como a Mata Atlântica se planta? Como ela se mantém? Como ela faz isso sem ter que comprar adubo, adubar o solo, plantar muda? Tá? E assim, é uma agricultura em que você não vai perdendo energia do solo na medida em que vai usando. Você vai aumentando a energia do solo porque você sabe que logo vai ter que plantar de novo e o solo vai ter que estar de novo vigoroso para poder continuar gerando frutos para você. A gente chama isso também de agricultura regenerativa, vamos dizer assim. Com o passar dos anos, esse conceito de agricultura permanente começou a ser expandido por um conceito de cultura permanente. As pessoas que começaram a fazer esse plantio sem veneno, que mantinha a terra sempre saudável, começaram a ver que eles podiam expandir isso para outras coisas, como, por exemplo, como são as suas relações sociais. São relações competitivas ou colaborativas? Do tipo, eu estou brigando com meus vizinhos ou estou ajudando eles? Na nossa sociedade a gente vê muita discussão, muita briga, muito pega-pega por causa disso. E não é à toa, né? Quando a gente liga a TV, que vem aquele sinal de fora e mostra para nós que os dois grandes eventos pacificadores da Terra são Copa do Mundo e Olimpíadas, o que tem por trás disso? Competição ou colaboração? Competição.
Como algo que traz competição pode ser algo que vai promover paz? Não dá para entender. Né? Ó, questão econômica. Como eu posso interagir economicamente com a sociedade, que é a comunidade que está próximo de mim, para que todo mundo se beneficie? É do tipo, hoje eu compro um produto pela internet que vem da China direto, sai baratinho, aí eu deixo o emprego lá na China. Não deixo o emprego do lado do meu vizinho. A questão... Emprego entre aspas, né? É, um subemprego, né? Um subemprego. Mas é só para pegar um exemplo, né? É, a questão sanitária, por exemplo, o que sai da minha propriedade? Como sai a água que passa pela minha propriedade? Ela sai numa qualidade boa ou numa qualidade ruim? Por exemplo, quando o sujeito que mora na cidade lá puxa a descarga do vaso, ele não se dá conta para onde vai. Ele simplesmente diz assim, não é meu problema. Não é mesmo? O cara que mora em Florianópolis, então, nos ingleses ali, ele mora num apartamento, puxa a descarga, pega a toalhinha, o guarda-sol e vai lá pra praia tomar banho na própria... Pra ver quanto tempo demora ele aparecer, assim. Não, foi o de ontem, sabe? É, talvez ele até consiga diagnosticar que foi de ontem, porque ele comeu milho, né? Mas é outra história. Mas vamos lá, pessoal, parece engraçado, mas é isso mesmo, né? A nossa civilização não entende isso, que ela faz as coisas, passa para frente os problemas e não se dá conta que o problema também é dela. Questões ecológicas, né? A gente está passando por crises ambientais uma atrás da outra. Como resolver isso? A gente aqui até não sente falta d'água, pô, foram dias de chuva aí. Mas vai pro oeste lá de Santa Catarina. Os caras passam 4 meses sem chuva. Como produzir milho sem ter chuva? Vamos produzir os outros grãos. Né? As questões habitacionais. Por exemplo, a gente sabe que tem um déficit habitacional. O que tem aí no programa Minha Casa Minha Vida, tem o Minha Casa Minha Vida Rural agora, né, também. É, a própria Fátima vai trazer isso aí, acho que foi o Minha Casa Minha Vida que trouxe o projeto lá para Coab, para o oeste de Santa Catarina. Mas... Por que você tem que ter um déficit habitacional no campo se você pode fazer uma casa com materiais naturais? Por que você tem que depender de dinheiro para largar o dinheiro lá na loja de material de construção se você pode ter uma casa confortável também no campo? E vocês vão ver exemplos disso, a Soraya com certeza vai trazer. Tem vídeos, tem agricultores em Santa Catarina já com casas construídas de forma natural. E aí a gente tem condições de fazer isso. Entre outros, assim, aí a gente vai. Então a gente começa a ver que a permacultura, na verdade, vai fazer um... vai passar por todas as áreas do conhecimento, desde da agronomia, da biologia, da parte das sociais mesmo, né, da relação social. Da própria saúde, vai passar também pela química, a crise estudante de química, certo? Eu sou geólogo de formação, mas sou permacultura apaixonado, então permacultor de coração. Então a gente tenta trabalhar aquilo que... interessa, né? Então, olha só. O que que é, então... E aí a gente trabalha isso dentro de uma... A gente chama de ciência holística. É um termo dificilzinho, mas ele é fácil ao mesmo tempo. Que significa enxergar o todo. Eu não posso simplesmente fazer ou pensar numa forma de plantio, Ângela, sem olhar o que que esse plantio vai propagar para os lados. Se são coisas positivas ou negativas, né? Quando o produtor de Antônio Carlos, por exemplo... A gente, quando anda em Antônio Carlos, fica muito na memória de quem passou por lá que tem muito veneno. Porque vê grandes extensões de terra, plantios, monocultivos, e aí você sai dali com a impressão do... O cara até faz dinheiro, mas tem um custo por trás disso, social e ambiental, muito grande. Claro que não é o caso em Antônio Carlos. Se você for para o oeste de Santa Catarina, fica pior ainda. Aí você passa por soja, milho, pasto. Soja, milho, soja. E aí você começa a pensar, pô, mas o povo só comendo milho e soja, né? Então, essa ciência holística que é a permacultura é olhar o todo do lado para saber se a gente está propagando coisa boa. Porque se o que a gente faz é bom para nós e é bom para os outros, então tá bom. Mas se o que a gente faz é bom para nós, mas dá problema para os outros, então tá subtraindo o local. E o permacultura que é, na verdade, é sempre somar. Então essa aqui é a definição de permacultura, uma ciência do planejamento ecológico cujo enfoque é a criação de sistemas eficientes, produtivos e autossustentáveis. São palavras difíceis da gente conseguir pensar que elas vão acontecer mesmo, mas a gente vai fazer um esforço ao longo desses 15 dias.
para comunidades humanas que evoluem naturalmente em relacionamento dinâmico e renovável com o ambiente ao seu redor. Então, assim, é uma definição bem ampla, né? Difícil em algum momento da gente tentar entender o que pode acontecer. Eu vou pegar a fala do Reinaldo ali. Um outro mundo é possível, né? Uma outra forma. Foi você que falou? Foi. Foi, né? E é bem possível mesmo, pessoal. E eu só ensino permacultura hoje porque eu encontrei na permacultura exatamente isso. Eu vim da agroecologia também. Lá da agroecologia, eu lembro assim, nós fazíamos feira lá em Porto Alegre, onde eu morava. Éramos 5 famílias, nós e mais 4 famílias. Então você entrava lá em casa, a gente produzia os alimentos sem veneno, tinha suco ou água no almoço, a saúde estava em dia, continua em dia, beleza. E algumas famílias que entraram com a gente, elas já estavam produzindo sem veneno, mas chegava no almoço e eles compravam o produto da embalagem, porque a TV dizia que o produto da embalagem é que era ser, como é que eu vou dizer? Ser recado. Não, ser socialmente aceito. Ah, não. Não era um produto orgânico de embalagem, não. É do tipo assim, e aí com o tempo, aí sentava na mesa, aí ele já botava a comida orgânica dele produzida e tinha uma garrafa de Coca-Cola em cima da mesa. Sabe? E o pé de limão lá fora, caindo limão. Sabe? Então assim, e muitos produtores a gente vê que da agroecologia, que eles vão ao longo do tempo tirando essas coisas e vão se dando conta do valor da coisa que eles têm no quintal, da saúde que eles têm. Isso aconteceu com a gente também em Porto Alegre. A gente consumia muito produto industrializado, foi tirando, até o momento que eu encontrei um colega de trabalho no mercado, o carrinho dele, cheio assim, e o meu tinha café, arroz e álcool, sal. E ele olhou, por que você entrou no mercado para comprar só isso? Eu digo, porque é só o que eu preciso. Existem princípios éticos então da permacultura que são 3, tá? Cuidar da terra, cuidar das pessoas e dos animais e compartilhar excedentes. Tá? Então são 3 coisinhas que a gente tem que levar daqui até o final do curso. Vamos ver o que quer dizer cuidar da terra. Que é esse símbolo, tá? A árvore, por exemplo, é importante para nós não só pela madeira, mas também pelo ar que ela nos fornece todos os dias. Não é mesmo? Se você for na casa de um agricultor ou de alguém que é super empreendedor, eu vou fazer dinheiro e não sei o quê, ou do tipo poupança verde, plante eucalipto que você vai ficar milionário. Aí você bota na internet lá a música do Jadson, compra eucalipto que você vai ficar milionário. Já ouviram o Jadson? É, os caras ficaram ricos. E agora só pega um mulherão e anda de carrão, né? É mais ou menos assim. Se você pegar eles olham para uma árvore sem pensar que essa árvore dá ar para eles. Eles não sabem o valor que esse ar tem todos os dias. Eles simplesmente entendem que a árvore vai dar o carrão, o milhão e um clipe. Um videoclipe, né? Compartilhar excedentes. Qualquer pessoa que acumule riqueza ao custo do empobrecimento de outras está diminuindo a esperança da sobrevivência da sociedade humana. Como você compartilha um excedente? Você pode trocar com o vizinho por uma outra coisa que está também sobrando para ele. Ou você pode trocar pelo dinheiro de alguém na feira, Nativ. É uma troca. O dinheiro não é uma coisa de troca? Claro que é. É, né? Você quer ele e compra. Isso. Por exemplo, vou usar um exemplo de um vizinho lá, onde eu morava em Porto Alegre. Ele trabalhava com agroecologia e turismo rural. Só que ele precisava divulgar o trabalho dele na internet. Ele nunca usou um computador. Como ele vai fazer isso? Tinha uma outra vizinha que vinha da cidade e que era jornalista e sabia fazer todo o esquema de divulgação pela internet. Bom, mas ele não tem dinheiro para pagar o trabalho de uma profissional. Aí ela chegou para conversar com ele e disse assim, eu não preciso do teu dinheiro. Todo sábado ela ia lá, pegava o que ele queria atualizar na internet e já pegava um ranchinho da horta dele. Não precisa ter dinheiro na história. Precisa ter o entendimento entre as partes. E cuidar das pessoas e animais. Né? Todos os seres vivos comungam e celebrar a vida. A gente está numa passagem aqui, né, pessoal? Nos deram a oportunidade de estar vivo e estar aqui trocando ideias com outras pessoas. E é essa oportunidade que a gente tem para celebrar a vida, na verdade. E não deixar que ela passe. Pensar que ela é algo positivo, né? Tem gente que acha que está pagando pena só por estar vivo.
pensar o seguinte aqui, ó. Como funciona mais ou menos a nossa sociedade, ó. Fertilizante químico para adubar, tem uma indústria por trás para fazer. Essa indústria polui. Ok? Cultivo. O fertilizante vai para o cultivo, a gente come, descarrega, volta gerando lixo e poluição. Então, olha lá, ó, poluo aqui, não é verdade? Nesse modelo aqui, ó, a gente tem uma entrada e uma saída. A gente chama isso aqui de coisa linear, um processo linear. Tá? Ó, é uma linha, né? Pode ser uma linha meio redonda, mas é uma linha. A gente tem consumo sem reposição de matéria-prima na fonte. Estão vendo aqui? O fertilizante químico, na verdade, é um pó de rocha casado. Tá? O fosfato é um pó de rocha, o nitrogênio é tirado da atmosfera e o potássio também é um pó de rocha. Isso tudo embalado num saquinho, você vai lá na agropecuária, compra aquele granulado e começa a largar lá na hora. Mas você não se dá conta de quanto aquele material viajou, de quanto ele poluiu até chegar na sua mão. Isso vai gerar, então, um esgotamento de recurso natural, geração de resíduos e degradação ambiental. Ou seja, a gente vai perder em qualidade de vida porque está perdendo a questão ambiental. O ambiente está ficando poluído. Agora, se a gente puder trabalhar isso, ao invés de trabalhar ele numa linha, trabalhar ele num ciclo, num círculo fechado. Olha lá, ó. Composto, que vem da onde? Da geração de matéria orgânica. Então vamos lá, composto, cultivo, consumo, geração de matéria orgânica. O que ele está fazendo ali não é um problema, pessoal. É uma solução. Solução para quem? Para o composto, para reabastecer o cultivo. Tá? A gente nunca tem que pensar que esse ato aqui, porque a nossa civilização acha que isso aqui é um problema. Daqui para frente puxa descarga e não vi mais. Dentro desse ciclo de vida, a gente não tem entrada e não tem saída, não é verdade? A gente tem uma coisa que se recoloca, né? Daqui ia para o esgoto, lembra? Agora não vai mais. Então, dentro dessa concepção aqui, ó, eu não tenho nem entrada nem saída, eu tenho uma ciclagem. Eu tenho consumo com reposição de matéria-prima na fonte, porque eu gero lá de novo. Eu tenho renovação dos recursos naturais, não gero resíduos, e aí eu tenho uma conservação ambiental e logo eu continuo mantendo o ambiente sempre energeticamente produtivo. Tá? Isso é só uma ideia inicial para a gente pensar. Dêem uma olhada aqui, ó. Isso aqui é a cadeia de produção do chá industrial. Aquele que você compra lá na prateleira do mercado, na embalagenzinha. Ó, o sistema da cadeia produtiva do chá industrial, ele tem entradas e tem saídas. Vamos ver as entradas aqui, ó. Óleo para transportar os insumos para o chá, químicos que vão ser utilizados para fazer o transporte, químicos óleo utilizado para a indústria, para poder fazer a embalagem, mais químicos para a embalagem, mais químicos para a agricultura, planto a minha muda de chá, tenho a embalagem com saquinho produzida pela indústria. Vamos voltar aqui de novo. Outra entrada. Floresta, sede árvores. Para a indústria fazer o papel da embalagem, é a celulose. Ah, água, vai para a indústria de tratamento de água, que vende a água tratada, para você colocar lá na canequinha do chá. Óleo, gás, carvão ou energia nuclear, para gerar energia elétrica, para que você pegue essa água e aqueça ela para poder tomar o chá. Vai longe, né? Vamos descer os níveis agora. Agora você tem aqui, ó, o chá em si. Ele envolve saquinhos de chá, mais invólucro, mais a caixa, mais a cobertura plástica. Você pega tudo isso e o que você vai usar de fato é isso, né? O saquinho de chá só. Você coloca na xícara que usou tudo isso aqui para estar aquecida, para ser feita aquela coisa toda, e você está aqui. Aí você urina. Na melhor das hipóteses, essa urina vai para uma estação de tratamento de esgoto. Não é o nosso caso, na zona rural a gente vai tratar o esgoto em casa. Ou não tratar, dependendo da situação que você tem em casa. A casa foi incrível. E isso vai pro rio direto. Ok? O saquinho plástico, o invólucro, aquela coisa toda que a gente falou que não recicla, ó, aterro ou lixão. E isso tudo, ó, só gera problema. Ó. Vai gerar lixo no final.
Enquanto que a Suzana falou, isso tudo podia ser resumido mais ou menos assim dentro da visão da permacultura. Você tem a sua casa, você pode coletar água da chuva, vocês vão ver isso na casa da Suzana, guarda a água da chuva, essa água da chuva pode ser aquecida com calor, o exemplo aqui é um gerador eólico, mas pode ser aquecido com lenha também. Né? Lenha está ali do lado, baixou o galho, tá, você usa. Aquece o chá, pega a erva da horta, bota ali, faz o chá, toma. As folhas usadas, horta de novo. A urina, rica em nitrogênio, horta de novo. Energia, terra, nutrientes, sementes, você pode deixar o chá florescer, colhe a semente, replica, planta de estaquia, tira o galinho, propaga para o vizinho, pega outra muda. E chovendo, faz a irrigação da sua produção. Aí a pergunta aquela para vocês, vocês estão vendo as entradas e as saídas que nem do modelo anterior? Não, né? Só a recolocação das coisas dentro, ciclos, né? Tudo é ciclo, não é verdade? Nasceu o dia, vai se pôr, amanhã nasce de novo, você nasce, cresce, morre, a planta nasce, cresce e morre, e assim vai. Uma doença também aparece, né? Pessoal, nós vamos utilizar, depois dos princípios éticos, os princípios de planejamento do espaço. É aí que entra, Natinha, que eu estava te falando na viagem. A gente vai repensar a propriedade. Por mais que você olhe para você e diz assim, mas eu sei como é minha propriedade, eu já toco ela direitinho, por que que eu tenho que repensar? Para saber se você está fazendo realmente de uma forma sem te dar muito trabalho. E aí a gente vai trabalhar com 12 princípios de planejamento, essa aqui já é a parte da tarde, tá? Mas rapidamente a gente vai pensar, ó, em observar e interagir com a natureza, captar e armazenar energia, obter rendimento, que nem um saco para em pé vazio, né? Então a gente precisa realmente obter rapidamente comida, praticar autorregulação e aceitar conselhos, isso é importante também, depois eu discuto isso com vocês à tarde, usar e valorizar os serviços ambientais, não produzir resíduos, usar a natureza como inspiração, é aquilo que eu digo, né? Vamos olhar para a floresta, porque ela tem muito para nos dizer. Interagir e integrar ao invés de segregar, ou seja, não competir, né? Vamos pensar em colaborar, usar soluções pequenas e lentas. Nesse mundo, tudo que é corrido custa muita energia, não é verdade? E custa muita energia, tem que bancar o custo da alta energia. Usar e valorizar a diversidade, usar as bordas e valorizar os elementos marginais. O que é marginal na nossa civilização é bom ou ruim? Para mim é bom. Mas pela visão da permacultura, ela é boa. Ela é boa. Depende do jeito que você for trabalhar. É isso que nós vamos ver, tá? Usar a criatividade e responder a mudanças. É isso que a gente está fazendo nesse momento. Todo mundo teve a criatividade de dizer, eu quero fazer o curso. Está respondendo uma mudança também. Então vamos dar uma resposta com criatividade que a gente vai ter que conseguir mais êxito. E a gente vai trabalhar com setores e zonas de planejamento, que é o que a gente chama de método de planejamento. Então a gente vai olhar, por exemplo, assim, ó, eu estou num determinado espaço em que eu tenho a minha casa, que é o número zero aqui. Eu tenho que pensar, para esse ambiente que eu vou trabalhar, que está a minha propriedade, como a natureza se comporta. Por exemplo, o sol nasce aqui, passa por lá e vem morrer aqui. Quais são os lados onde eu tenho mais sol na minha propriedade? Porque esse sol é pura energia. Eu sei que se eu plantar uma determinada cultura em sombra, talvez ela não se desenvolva. Eu, quando estabeleci o primeiro sítio, a gente tinha coisa que plantava que não vingava. Não fluía, porque tinha muita sombra. Então, dentro dessa concepção, eu penso a minha casa está aqui. Quais são... Da onde vêm os ventos frios? Porque vento frio para produção é horrível. Além de queimar, inibe crescimento, né? Seca o ambiente. Da onde eu tenho, por exemplo, o vento, o nordestão, que é o do verão aqui, né? O persistente. Esse nordestão é um vento seco e quente, então ele pode também ocasionar incêndio. Cara, é difícil pensar isso em Santa Catarina, mas se você for fazer permacultura na Caatinga ou no Cerrado, vai ter que pensar, porque risco de incêndio é realmente iminente. E aí eu queria deixar minha fala para vocês, a gente não está fazendo um curso de permacultura para plantadores da Mata Atlântica. Nós estamos fazendo um curso de permacultura para formar permacultores, ou seja, você tem que ir para qualquer ambiente e interpretar ele. Tem que ser capaz de fazer isso. Da onde vêm os meus ventos com calor?
Da onde eu tenho ventos que não são persistentes, mas de vez em quando batem e me estragam a vida. Tá? Da onde pego o sol da tarde, muito importante para onde eu vou estabelecer, por exemplo, a posição do quarto da casa. Um quarto que pega o sol de verão da tarde, ninguém consegue dormir depois dentro. Então vocês vão ver isso lá com a Soraya mais adiante. E na medida em que eu vou saindo da minha casa, eu tenho que pensar as distâncias das coisas que eu vou precisar no ambiente para que eu consiga ser feliz. Onde é que vai ser a minha horta? Aonde a vaca vai pastar, se eu preciso de vaca? Da onde eu vou tirar lenha, se eu preciso? Onde eu vou plantar as árvores de lenha, se eu preciso tirar lenha? Né? Aonde está a água da minha propriedade? Então eu tenho que pensar a forma com que eu vou enxergar essas coisas e que distância eles precisam estar da casa. Por exemplo, então a gente vai trabalhar com o que a gente chama de elementos e zonas de planejamento. Os elementos são a horta, os animais, o açude, as árvores. Aonde eu quero colocar isso no ambiente, dentro da propriedade? Como e aonde isso pode estar para evitar que me dê mais trabalho? Tá? Então olha lá, ó. A gente vai colocar aqueles elementos que necessitam de maior atenção próximo da casa. Então, vai ser o eucalipto, vai ser o brócolis, por exemplo. Aqueles elementos que podem ser mantidos com pouco ou com nenhum manejo vão ficar mais longe. E aí a Suzana vai explicar isso para você com detalhe depois, tá? Pensamos na conexão entre todos esses elementos de forma que os produtos ou recursos de um elemento sejam utilizados como um para outros. Vou pegar o exemplo da Ana. A adubação da Ana é praticamente toda feita com esterco de vaca, né, Ana? Então ela tem a vaca, que não fica perto de casa, né? Fica mais longe. E ela pega esse esterco de vaca, vai lá... Pode ser até meio loucura, os vizinhos podem olhar, mas por que ela está perdendo tempo lá? É mais fácil ir lá no pecuário comprar um saquinho, não fede, não está molhado, é fácil carregar, não é pesado. Mas ela vai lá, pega o carrinho de mão dela, junta todos os cocô de vaca e pá, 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 viu? Não falei que o agricultor falava de cocô toda hora? E aí ela leva para a horta isso. Se você for na casa dela, você vai se apavorar, você vai ver. As plantas estão explodindo. E o que é o cocô de vaca, se não capim reprocessado? É lá, não. Dessa forma a gente vai reduzir o máximo de necessidade de trabalho e ao mesmo tempo evitar poluição e contaminação. Tipo, o esterco da vaca que estava lá, por exemplo, poderia poluir a água que está chegando para alguém. Mas não, ela está manejando isso, diminuindo a carga de poluição e usando as fezes da vaca como energia na produção de alimentos dela. É xixi marrão. E aí a coisa vai ficar mais ou menos assim, a gente pensa a casa com as coisas que acontecem próximo da casa, um pouquinho mais distante da casa, a gente já bota uns animaizinhos, umas árvores de maior porte, umas galinhas, e vai indo abrindo, ó, um açude mais distante, animais de grande porte um pouquinho mais longe, e em volta disso tudo a gente deixa o mato crescer, porque a gente precisa ter inspiração. Tá? Então, bom, a gente vai passar por vários temas. Dentre esses temas, a gente vai discutir conceitos de ecologia, o Jorge vai passar para vocês, os padrões físicos e temporais, que eu acho que a gente vai conseguir botar nesse tempo que a gente conseguiu ganhar nessa reprogramação, elementos de paisagem, que a Suzana e o Jorge vão falar, solos como o Marcelo, agricultura ecológica, o Marcelo vai tratar também, a Graziela vai falar sobre os sistemas agroflorestais, o Jefferson também vai falar sobre as plantas alimentícias não convencionais. Aí volto eu, lá no terceiro encontro. Água, a Soraya, bioconstrução, e vamos falar em permacultura e sociedade, de novo eu vou falar para vocês. Vamos dar uma olhadinha em cada um deles. Conceitos de ecologia. A gente vai dar uma olhada como se desenvolve solo e planta no ambiente. Vai entender como o clima interage nessa produção. E a gente vai entender como é a dinâmica de ventos também. Né? Não em escala global, mas como o vento circula na propriedade e como ele afeta a minha produção. Os padrões físicos e temporais. A gente vai dar uma olhada em estratégias da natureza. Por exemplo, por que uma planta usa uma estratégia dessas para crescer? Já pararam para pensar? Por que a aranha monta a teia nesse formato? Tem uma lógica por trás disso, tem uma arquitetura ali que pede, né, que ela exige que seja eficiente, ela tem que ter um sistema eficiente. Qual a eficiência que a aranha tem ali, pessoal? Capturar insetos. E por que ela não fica na ponta, Natife? Controle, para ela ter acesso rápido em todos os pontos. Porque senão o inseto pode... Sim. E aí ela perde a boia, né? É, porque
porque ela sempre fica no meio. E como é que ela sabe se o inseto bateu na conta? Quando ele balança, ele já... E por que balança? Porque o inseto trabalha para sair. E tem esses fios aqui, né? Que levam lá para dentro, que balançou, né? Tem aquelas linhas lá para dentro. Então vejam como ela tem eficiência no processo de caça dela. E tudo isso a gente pode pensar também, ó, posso ter uma eficiência tal qual a aranha tem na teia dentro da minha horta? Por exemplo, se a pessoa fazer canteiro circular, porque o que a gente olha de canteiro é aquela coisa, né? Reto. Por que um canteiro circular não pode ser tão eficiente também como é para aranha? Porque a visão do homem não deixa. A gente está acostumado a fazer tudo reto. Você economiza 45% de caminhada num canteiro circular. Num canteiro circular. Se você começar a somar isso ao longo do tempo que você vai passar na horta, se você economiza 45%, então você passa quase metade do tempo, se fizer, caminhando. Né? Mais. É isso aí. Então, qual a estratégia de uma árvore para chegar a ter esse sistema de raiz aqui? Tem um padrão aqui, a gente chama de padrão dendrítico, é um nome bem estranho, mas tipo, essa árvore ela cresce num ambiente que tem muita água. Logo, ela precisa também ter oxigênio na raiz, né? Toda planta precisa de oxigênio na raiz. Então, o que ela faz? Ela levanta a raiz para poder ter sucesso aqui. E o girassol, pessoal? Que estratégias tem um girassol com esse formato? Não vou contar para vocês, a gente vai tentar ver depois, tá? Vamos em frente. Elementos de paisagem. Olha lá, ó. Eu vou ver como o sol se dispõe, de que forma ele ilumina. Por exemplo, se eu tiver que fazer... quem falou do eucalipto? A Ana. Plantou tanto eucalipto que agora tem sombra na casa, só pega sol um pouquinho na casa. Bom, se eu fizer um sistema onde o sol, que no inverno desce, pega nas plantas, eu posso fazer um sistema de canteiro ou de disposição das árvores em U, voltado para onde passa o sol, de forma com que todas as árvores peguem sol. Os solos, eles podem ser espessos em algum lugar e mais finos em outro. É o que você estava falando para mim, né? Das hortaliças lá. Lá não dá cenoura, né? O que você estava falando. Então, você tem diferença de solo, tem aptidões do solo, a gente vai discutir isso também. E aí a gente vai fazer isso aqui, ó. Em cima do relevo que você tem, a gente vai discutir, por exemplo, aonde deve ficar minha casa. Né? Tem uma proposta aqui, de quem fez essa leitura aqui, de que a casa deve ficar aqui. Bom, deve ficar aqui porque eu tenho uma linha de geada no inverno. Então eu não quero uma geada do lado de casa. Eu também não vou plantar nada para cá, porque a geada vai matar. Vamos ver solos, ó pessoal. Vamos entender aonde começa o solo. A gente está acostumado a ver solo como uma porção de terra, né? Mas será que aquele colchão de folha que está em cima não faz parte também dessa história toda? Vamos entender o solo como uma coisa viva. E não uma coisa que a gente só fura, mexe. Ele tem uma estrutura toda. Vamos entender como ele pode nos dar frutos. Essa aqui é a minha horta em casa. Então aí os canteiros loucos de redondo. Agricultura ecológica ou ecologia cultivada. Como uma horta comunitária pode se viabilizar? Trabalhar com os amigos é sempre melhor, né? Porque a gente vai tocando as fofocas, cantando junto. Toma um mezinho, segue em frente. O que vocês enxergam aqui? Diversidade. Diversidade? Mas tem comida aqui ou não? Tem muita comida, né? O que vocês enxergam aí? Banana. Lulo. Café. Lulo. Lulo. Ó, tem até eucalipto aqui, vou plantar. Tem até madeira. Tem um sistema florestal com 60 anos de idade. A Graziela vai trazer os dados para vocês. Ele é maravilhoso, tá? Bom, essa aqui é a minha horta no sítio que eu tinha lá no Rio Grande do Sul. Os canteiros não eram redondos, ó. Naquela época eu não fazia permacultura ainda, mas já fazia agroecologia. Mas veja o que tem aqui. Alface roxa, cebola de cabeça, alface, ervilha torta, couve-flor. E veja, os agricultores que iam lá em casa, eles ficavam olhando assim, puta, mas estão relaxados. Mas está tudo crescendo aqui, vocês estão vendo que está faltando algo. É porque está sujo os canteiros. Não capina, não passa hand-up, não faz nada. Olha esse aqui é legal. Ó. O sujeito bota o galinheiro aqui, aí tem uma cerca aqui, um corredorzinho para as galinhas ir lá para o outro lado. Ó. Aí ele faz assim, ó, de dia ele abre o galinheiro,
E as galinhas vão lá pro sistema agroflorestal dele e estercam, controlam as pragas embaixo das árvores, porque elas não vão conseguir matar as árvores, né? A galinha é bem mais baixa. De noite, volta pra cá, fica lá. No outro dia o cara larga de novo, vem aqui, faz uma raspagem, passa pros canteiros. Passa pra composteira, sei lá, depois passa pros canteiros. E ele vai jogando uma galinha para um lado e uma galinha para o outro. Né? Para uma cultura de sociedade, vamos entender aquela fala que o Jorge falou. Como você pode fazer uma feira de trocas sem dinheiro? Ah, se você precisa usar dinheiro, esse dinheiro pode ser um dinheiro entre nós? Uma moeda local, do tipo, ah, tem uma moeda em São Pedro que é o alcantarense. Cada alcantarense, um alcantarense vale um real. Mas aonde é que vale o alcantarense? Entre alcantarense. Assim eu compro o que o meu vizinho está vendendo, ele compra de mim. Quando eu preciso trocar por real, eu troco por real. Como eu faço isso? Através de um banco comunitário. Isso aqui é uma moeda de verdade, gente. Não é brincadeira, não. É um dinheiro que existe, é um banco que existe. E funciona muito bem. Certo? Vamos discutir água. Como eu faço o manejo de água onde eu não tenho muita água, ou como eu posso captar águas que eu não olhava para elas, por exemplo, água do telhado. Vocês vão ver lá na propriedade da Suzana e do Jorge. Isso. Como eu posso tratar o meu esgoto? Isso aqui é lá em casa, ó. É assim que eu trato o meu esgoto. Eu tenho bananeiras crescendo. Aonde eu não tenho água, eu posso reter água com pequenas barraginhas. E como eu posso aquecer a minha água se eu não tenho muito dinheiro? Mangueira preta. O rolo custa quanto na madeireira? Bioconstrução, pessoal. A gente vai trabalhar os elementos de bioconstrução e como a gente pode trabalhar com materiais naturais. Esse não é o caso. Essa aqui é a foto da minha casa. Foi assim que eu comprei ela, tá? Uma casinha comum, a gente está acostumado a ver. Olha como é que ela está hoje. E não tem muito dinheiro investido não em cima, tá, pessoal? Só que a gente abriu a casa para conseguir isso aqui, ó. Circulação de vento. E aí eu até mexo com a Soraya, eu apresentei isso aqui das duas semanas com a Soraya, com uma turma de arquitetura lá. O verão passado a gente usou ventilador durante 7 dias só. Não tem ar-condicionado em casa. E no inverno eu só fecho as janelas e queimo lenha no fogão a lenha e tá tudo resolvido. E iluminação também, né? Que eu vi que você fez. E a iluminação. Diminuiu a conta de luz também. Tá? Então a gente tem uma... Ali tem dispositivos de bioconstrução. A casa ainda usa tijolo porque ela já existia, só seguiu o padrão. Mas dá para fazer tudo isso com o material local. E vamos dar uma olhadinha, a gente vai usar a inspiração, né? O João de Barro é o grande arquiteto da natureza. Olha lá, ó, a inspiração do João de Barro. Aquilo ali é uma casa feita com um saco de areia, gente. Olha essa casa aqui, ó, de pau a pique. Sabe quantos anos tem essa casa? 120. Tá? E ela só começou a ter problema aqui, ó, porque deixaram o reboco expor o material. Se não, vai mais de 120, talvez, né? Como a gente pode usar materiais naturais e trançar eles para conseguir combinações que permitam a construção ficar de pé? O outro método de construção, fardo de palha. Usa aquele fardo de palha de feno, utilizado para pasto. Uma vez que ele esteja envelopado na parede... Na parede? É, as paredes são de fardo de palha. Aí o que tem dentro do fardo de palha? Tem ar, tem isolamento térmico e acústico. Ou então usar pedaços de tora. Vocês vão ver isso na casa da Suzana e do Jorge. Que é um outro método de construção que você pode fazer também. Bom, então a gente está falando de uma ciência holística cuja essência é a visão sistêmica. São termos difíceis, tá, pessoal? Mas assim, o que quer dizer visão sistêmica? É enxergar o todo. Por exemplo, a Ana, se não enxergasse o esterco dela como sendo uma coisa benéfica, ia ser um problema para a qualidade da água. Mas ela está enxergando o todo. Ela enxerga tudo o que está acontecendo na volta dela e começa a ligar uma coisa na outra. E é isso que a gente vai fazer ao longo do curso. E depois, ao longo do monitoramento nas propriedades. Aí tem uma chave para a gente pensar bem. Deixar uma coisinha clara para vocês aqui. Suzano, Jorge, eu, a Graziella, o Marcelo, são todos permacultores.
todos nós aprendemos na mesma escola que as coisas são todas separadinhas, não são? E a gente aprendeu a juntar de novo isso tudo. E é o que a permacultura faz. E aí o convite que a gente tem para vocês é, a gente vai fazer, juntar todas essas pecinhas que estão caídas pelo longo da nossa vida, em algo que a gente consiga entender de forma completa. E aí essa figura traz mais ou menos isso. Dentro da ética, dos princípios éticos da permacultura, a gente tem uma, que está aqui no centro, né, da atenção, a gente tem um princípio de planejamento da permacultura, e o que a gente chama de órbita humana. É até onde a gente consegue enxergar. A partir daí a gente não enxerga, a gente só recebe os sinais que vêm de fora. Então olha lá, ó, eu consigo sentir e enxergar o fogo, a terra, a água e o ar, não é verdade? São os elementos, né, do planeta. Entre terra e água, eu tenho solo. Entre água e ar, eu tenho fluxo. Entre ar e fogo, eu tenho vento. E entre fogo e terra, eu tenho energia. São casamentos que vão acontecendo dessas coisas. E a gente não se dá conta que eles estão ocultos e muito próximos. Agora imagina em um círculo externo abraçando todos esses internos aí. Agora imagina esse aqui, ó, que tá por fora, como se fosse uma bola. Imagina uma bola de plástico, sei lá, uma bola de futebol. Imagina que dentro dessa bola de futebol você tem outras pequenas esferas, bolinhas. Essas bolinhas, elas tocam a parte de dentro da bola que você está segurando. E pela parte de fora dessa bola, vem todas as ferramentas que você precisa para fazer com que isso aqui aconteça, o seu planejamento do espaço que você está fazendo, da propriedade. Então agora gira a bola, mexe com ela, você vai mexer nessa bola e vai começar a mexer as bolinhas de dentro, não é verdade? Mas elas vão continuar se tocando e gerando os produtos que elas geram. E por fora, orbitando como se fossem pequenos planetinhas, outras bolas.